Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. Alô, Santa Mercedes e região. She's in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in a... Você aqui no camarote, estou aqui com a Maria Luísa, que ela que é de Panorama. E aí, tá gostando da festa? Primeira noite, casa lotada. Qual é a expectativa pro show de hoje? Ixi, muito boa. Que seja uma noite maravilhosa. Passaporte da festa do peão aqui de Santa Mercedes está garantido para todos os dias? Vai curtir muito? Tá garantido, com certeza. Hoje tá Aracevedo, amanhã é Jorge Henrique Rodrigo. Vou fazer uma participação com eles também amanhã. Aproveitando para fazer o meu march. Saber que essa festa está acontecendo de verdade não é fácil, mas Deus quis que isso acontecesse. Eu estou muito feliz, mas muito feliz, vocês não têm noção. Os próximos dias, a expectativa é que dá muito mais gente, né? Mais gente, porque hoje é uma quinta-feira, né? A partir de amanhã, sexta-feira, o pessoal vem, né? Porque sexta-feira, sábado, muita gente não trabalha, né? E amanhã também dois shows, né? Jorge Henrique Rodrigo, que é um ótimo show que o pessoal gosta. Robin Roger, de Parapuã, né? Que são também uma dupla excelente aqui pra gente. Então é promessa de festa lotada. E de graça, né? O mais importante é de graça. Chega da medo. Vamos lá, galera. Quantas vezes digo não, mas lá no fim. Sempre que... Pessoal, eu tô chateado. Nayara, eu tô chateado. Você só me usou. Só me usou? Vai tocar no repertório aqui hoje, para. Tá, vou escutar muito hoje. O povo tá achando é sacanagem. Não, é música nova que tá lançando aí. Vamos cantar aqui, Santa Mercedes hoje. Em nome do prefeito, toda a organização, o prefeitão Valdir fez questão de estar aqui com você. Comissão organizadora, a gente está muito feliz. Seja bem-vindo em Santa Mercedes, tenho certeza que vai ser só sucesso aqui. Amém. Olha, eu trouxe um repertório bem animado, inclusive é um repertório novo. Vamos fazer a primeira vez aqui, espero que a galera goste de vista e dance muito. Sem dúvida. Pessoal, Nayara Azevedo com a gente aqui, obrigado, beijo. Eu não quero te provocar, descobri faz um ano e tô te... Pra dizer, hoje a farsa vai acabar. Hoje não tem hora de ir embora. Hoje ele vai ficar. No momento da vida feliz, achando que ganhou. Não perdi nada, acabei de me livrar. Com certeza ele vai atrás, mas com convicção. Tá sem nada. Agradecer aos meus pais, primeiramente, sempre me apoiaram. Agradecer todo a comissão, que deram todo o apoio a gente. Agradecer a todos que torceram por mim e todos que sempre quis viver aqui. Aos meus pais também, aos meus amigos que estavam na torcida, todo o pessoal que torceu, a organização também, foram fundamentais. Adeus a minha família, meus amigos e todos que estavam torcendo por mim e me apoiaram nesse momento. Top demais, agradecer a presença de vocês, agradecer em nome do prefeito Valdir Verona. Obrigado de coração, um evento maravilhoso.